Loc. Da. A, unde gut? A, ja caiu. Dois. Plantando bem na porta. Ah, tá o filho dele é smoke, mano. Como aí, veio, cara? Como que ele me viu na smoke, mano? GG, eu carregou os caras, velho. L, Bucky, era no L. Peguei. Oi. Eu amo mais. Peguei Jäger, só vi. Entrou dois bombes. No plant padrão. No plant padrão. Dois no plant padrão. Ah.
jogar. Pego minha CK no ar. Mas a Sofia tancou a dosada. Caraca, bicho. Pegou rapidão, velho.